Hoje eu estou trazendo uma novidade para você que gosta de morar em apartamento, mas não abre mão de um espaço privativo, de quintal, como se fosse uma casa. Principalmente para você que tem pet, para você que tem criança pequena, essa é a oportunidade de você comprar esse apartamento. Uma opção maravilhosa aqui no Ocean Beach Resort, no Recreio dos Bandeirantes. Meu nome é Alex Fonseca, mais uma vez, bem-vindo ao meu canal. E hoje eu estou aqui no Pontal Oceânico. Esse lugar maravilhoso. Vou apresentar para você um apartamento de 3 quartos, 126 metros quadrados, e você vai se encantar. Então vem comigo, vou mostrar todas as novidades para você. Something to lose, baby, all I need is you.